Não, na hora certa eu vou chamá-la aqui. E aí sim, vocês podem ter certeza. É lógico, eu não vou querer que fique comigo as pessoas que eu entendo que não vão estar caminhando com um grupo político. Mais uma vez, Alex, da Difusora 98. A minha pergunta é voltada para o secretário Luiz Eduardo. Secretário, com a pandemia houve um acúmulo, né? Um aumento na fila aí para exames, para cirurgias aqui no município de Patrocínio. O que a secretaria, a sua pasta, visa fazer para que haja, né, um aumento, uma aceleração, para que a população não espere tanto para o exame, cirurgias aqui em Patrocínio? Alex, chega até de arrepiar com a pergunta assim, de coração. Antes de te responder, eu só queria defender um pouquinho o meu irmão ali, o Elton Mamazão, em relação às gabinas lá do estádio, mas ele esqueceu de citar a nossa obra aqui da Secretaria Municipal de Saúde, né? Onde nós vamos poder acolher, e dar um local de trabalho melhor a todos os nossos profissionais que lá prestam serviço e acolher de forma, humanitária, de forma acolhedora mesmo, os nossos pacientes que ali vão procurar. Então, está feita a defesa aqui, tá, Mamá? Obrigado por essa obra ali que você tem suado a camisa para fazer, com recurso próprio e com mão de obra própria também, né? Mas respondendo, Alex, a sua pergunta, nós começamos um mutirão, realmente de realização de exames, né? O curujão dos exames aqui, como o prefeito colocou naquele momento, lá em junho, né? Hoje nós temos, nós pegamos a secretaria há 3 anos atrás, há quase 3 anos atrás, com 12.830 exames parados lá, aguardando para ser realizado. No decorrer da pandemia, realmente todos os exames, as cirurgias foram suspensas, até mesmo as cirurgias por falta de medicamentos sedativos, um momento difícil que passamos, né? Os exames, os prestadores, de serviço, que presta serviço especializado em exame, também suspendeu, porque o paciente não deveria aglomerar naquele momento. De lá para cá, o que nós fizemos? Primeiro, nós fizemos uma reclassificação de todos aqueles exames que tínhamos, conseguimos acelerar nesse ano 2022 realmente a fila para a realização de novos exames. E agora, há 3, 4 meses atrás, nós fizemos esse mutirão, chegamos uma marca aí de 4.200 exames que estão aguardando, todos na sua quase totalidade, chega de no, cerca de 90%, classificado como C. Ou seja, os classificados como A e B, nós já realizamos em relação aos exames. Em relação às cirurgias, nós já estamos em conversas diárias com o nosso maior prestador aqui do município, que é o Hospital Santa Casa, para poder acelerar ainda mais. O Hospital Santa Casa está passando por algumas reformas e ampliação do bloco cirúrgico. Nós vamos partir lá de 4 salas no bloco cirúrgico para 9, e também no aumento do número de leitos. Cerca de 45 leitos vão ser entregues agora no final de novembro. A gente acredita que a fila de cirurgia nós vamos conseguir aí realmente dar vazão a ela e atender a tempo a nossa comunidade. Isso tudo foi feito, Alex, sobre o olhar atento do nosso prefeito, que sabe cuidar das pessoas, mas com muita organização, né? Nós precisamos passar essa seriedade à população, e sabemos que a população confia na gente enquanto órgão municipal de saúde, enquanto secretário municipal de saúde. Prefeito, é uma pergunta de cunho pessoal, né? Com a Maria Clara na Assembleia, você já foi deputado e agora é prefeito. Vai fazer o quê depois das eleições de 2024? Diz um velho ditado, né, que você entra para a política tudo pelos... Isso quem falou é o Zé Eloy, falou para mim quando ele foi ser meu assessor. Que a gente entrava na política pelos amigos, ficava quase que só pelos inimigos. Como eu espero não ter feito quase nenhum, né, espero poder sair com tranquilidade. Só assim, eu acho que é importante finalizar, fazendo um fecho aqui. Primeiro, que eu acho que vocês perceberam que com a Maria agora, né, a gente vai ter mesmo uma pessoa vocacionada para nos ajudar na esfera estadual. Então, Zé Eloy, por favor, não vai falar de novo que ela é mais bonita do que o pai, né? Já foi falado, prefeito, aí é redundância. E aí, então, eu acho que ela vai ser mais competente, sim, viu, gente? Podem ter certeza.
de que ela vai agir com muito mais competência. E eu espero de verdade, José e Luiz, fazer meu sucessor. Isso vai coroar, vai ser a tríplice coroa para mim, né? Vai ser eleito prefeito, elegido a deputada mais votada, né? Tem um vira-lata aí querendo falar isso para mim, né? Que teve mais voto do que o pai dela aqui. Então, agora elegeu o sucessor. Isso vai me coroar de êxito e mostrar que realmente as pessoas acreditam que patrocínio não vai mais voltar para trás, né? Vai ser daí para frente uma gestão cada vez mais séria. Prefeito, rapidinho aqui, ó, são duas perguntas só. Você publicou, aliás, a Prefeitura, o Diário Oficial dos Municípios Mineiros, publicou um chamamento público hoje, né, a Prefeitura, a interessados em parceria público-privada de gestão de um parque luminoso, técnico, na cidade. Eu gostaria que você trocasse miúdos para nós. E uma, só rapidinho, para o Luiz também, já tem um tempo que a gente não vê aí a publicação daquele boletim da Covid. Eu queria que você desse um panorama para a gente aí sobre o boletim Covid. Tem gente que cobra demais isso do site. Gente, essa talvez seja a maior conquista que esse município vai ter em economia relacionada à energia. Nós estamos já, exemplo de outros municípios, eu não sei se vocês estão acompanhando isso, uma explosão, né, de usinas fotovoltaicas. Para todo lado nós estamos vendo isso, na iniciativa privada, empresários colocando fotovoltaica, gente investindo pesado nisso. Nós conseguimos aí, né, um projeto, concebeu um projeto, contratamos uma empresa especializada nisso, né, através de licitação, contratamos uma empresa especializada para fazer essa parceria privada e ofertar ao município a compra da energia fotovoltaica. Para vocês terem uma ideia, de 15, 12, assim, é o mínimo que nós vamos conseguir comprar mais barato. Para vocês terem uma ideia, só o da EPA hoje custa R$500 mil mensal de energia elétrica. Então, imaginem, vamos colocar barato, né? 60, 80, 100 mil reais de redução nas nossas contas todo mês. Então, vai ser a maior iniciativa nossa nessa concessão. Não sabemos ainda, estamos tentando, pelo correr do tempo, para que a gente possa trazer empresários interessados em ofertar. Existe todo um arcabouço jurídico que já foi discutido, está em aprovação, e nesse quesito, patrocínio não é a primeira. Já tem várias cidades que já fizeram isso, mas se Deus quiser, nós queremos ser uma das do interior, a primeira a fazer e ter energia mais barata aí do que da CEMIG. Com relação ao Luiz. Primeiro, Zé, antes de te responder, eu queria jogar aqui a bola para a nossa deputada, né? Nós estamos no mês de outubro aí, e o que seria de nós sem as mulheres nas nossas vidas, né? Ela vai falar um pouquinho sobre o Outubro Rosa para a gente. Só falando em relação ao boletim do Covid, Zé, nós não temos uma movimentação significativa do aumento ou diminuição do número de casos. Então, por bem, né, nós não vamos ficar divulgando e tomando ali um profissional da área da saúde para poder informar, na verdade, levar esses casos a nível estadual. Nós fazemos já a nível regional, encaminhamos a gerência regional, mas aí não achamos prudente não ficar mostrando porque não tem uma movimentação a maior ou a menor, não. Você jogou a bola para mim, né? Jogou a bola para mim, muito bem lembrado, né, secretário? A questão a gente abordou muito aqui sobre o Hospital do Câncer, sobre a infraestrutura, sobre a extensão das alas, e nós não podemos esquecer, Outubro Rosa é um mês de prevenção ao câncer de mama. A gente vem aqui com a iniciativa, sim, de incentivar. O câncer de mama é um dos mais letais hoje dessas modalidades. Infelizmente, isso acontece em virtude do diagnóstico tardio. Então, o que a gente vem é reforçar esse compromisso, inclusive da Secretaria de Saúde, né, de fomentar, inclusive, o exame do autotoque. Então, vocês, mulheres que estão nos assistindo aí, não deixem de prestar atenção. Gente, obrigado a todos. Até que enfim, no dia
28, eu quero agradecer aqui antecipadamente a todos os nossos servidores municipais, comunicar que a data foi transferida para o dia 14 de novembro, para a gente emendar com o feriado do dia 15, até porque nós merecemos. Não é para você não, viu, Zé Eloy? Você vai continuar trabalhando. Obrigado, gente. Um abraço.